Estas festas assim, que o nosso Senhor, Senhor de Cristo, abençoe a gente, não é? Aqui está o Senhor Bela, a Senhora Eduarda. Olá, bom dia, boa tarde. Boa tarde, já. Como é que se está? Olha, está bom também. Olha, aqui estão os três cantores, aqui. Não. Está lá! O improviso! Fica entrada dentro dele! Ah, então tem outro lá e eu estou para disposto! Já pensa muito assim! Não, não! Bom dia, senhora! Bom dia! Boa tarde! É boa tarde já! É já boa tarde! Já foi a festa à casa do sol? Já passámos lá, agora passamos aqui, isto é passo assim toda a banda! Está bom! A festa está boa lá! Ah! Ok! Aqui está muito bonita. Aqui tem muita gente. Muita gente. Então aqui está muito bonito. Muito bom. E agora está melhor. Olha um youtuber para o Facebook. Thank you, Sr. Machado, o fotógrafo da pesca. Mas não é bom o fotógrafo, não é o outro fotógrafo, não é? Uai! Olha, quer dizer uma coisa, o que é que quer dizer? É que a gente tem respeito uns para os outros, tem lugar para toda a gente. E porquê é que a gente está a fazer? É para a nossa festa, é para o nosso povo, não é? Temos que mostrar ao mundo inteiro o mais lindo que há. O que é que acham? Eu acho que é certo. É? E tem lugar para todos, porque o que os olhos veem não é os que os meus veem. Pode ser a mesma coisa, mas a gente todos tem um ângulo ou vê uma coisa que é diferente. Só. Obrigada por estar a mostrar. Já vi as suas fotografias da festa. I'm gonna see.
so cute. So, eu me vou mirar. Estou aqui em Birraque. Em Birraque, a festa do Senhor Santo Cristo. Aqui na Califórnia temos três festas do Senhor Santo Cristo. Esta é uma delas. A outra é em São Francisco e a outra é em Petaluma. Let me take a picture over here. It's a video. Oh, e queijinho de São Jorge. Não é? É queijinho de São Jorge. Whoa, that looks so good. That looks good. So, e esta é a primeira festa do Senhor Santo Cristo aqui no Central Valley de São Joaquim, em Birraque. Hoje há duas festas muito grandes. A festa da Casa dos Açores, porque a Casa dos Açores tem muito, oferece muito à nossa comunidade. Mas a verdade é que esta festa aqui é o Senhor Santo Cristo. Quantos de nós, eu, tu, quantos de nós temos esta fé, ao Senhor Santo Cristo, ao Senhor Santo Cristo dos milagres. É sempre lindo ver que, apesar de ter duas festas hoje, aqui elas estão mais ou menos 30, 35 minutos uma da outra. Mesmo assim, temos muitas coisas nos dois lados. Não precisa chegar para trás. Ok. Ah, poxa, senhor. Eu não sei. Boa tarde, como é que está? Mais ou menos, Como é que está? Yes. Como é que estás? Está bem. Quem foi para Realmar? Foi ainda umas coisas para Realmar também. Yes. É bom ver que, yes, apesar de termos duas festas tão pertinhas uma da outra, toda a gente saiu de casa para abrilhantar o bolo de leite, yes, nos dois lados. Isso é que é a melhor coisa que os nossos portugueses podem fazer, é ajudar a dor bom. Exatamente. Yes. E é engraçado porque um é o Senhor Santo Cristo, o outro é o Senhor Espírito Santo, e nós açorianos temos muita fé nos dois. Yes. So, isto hoje foi uma coisa muito espetacular, por causa que nós portugueses e nós da ilha de São Jorge, não interessa porque sou pequenote, you know, mas Eva, isto é a nossa tradição, yeah, e de lá e aqui, foi muito bonito. É muito bonito. Muito bonito. Diga-me agora aqui, sim, já sim. Disse que é do Pico, sim, o sim. Seu nome. Jorge Valente. E não é muito aqui de pertinho? De onde é que vive? Não, isso é Escalón. Esse é o Escalón. Esse já vi nos cavalos. Sim, já vi. Yes, mas é mais ou menos que uma hora e meia daqui. Estavas nem bem. 45 minutos. 45 minutos. Yes, yeah, yeah, yeah. Yes, mas as festas portuguesas, porque eu antigamente não ia às festas. Yes, eu tampouco. E eu agora, a minha mulher morreu aqui há anos para trás e eu comecei a andar nas festas. As festas portuguesas são para mim um encontro. Yes. Só está no sangue. Oh, yes. No sangue, no coração. Sim, senhora. Ah, sim, senhora. Sim, a gente. Eu que também não fui às festas durante muitos anos. Só acabo por ver o quanto a gente sentimos orgulho ao ver o que é nosso. Right? O orgulho. O meu orgulho aqui das festas, da nossa festa portuguesa, é um orgulho muito grande. Yes. Ainda tenho palavras para... Yeah. para... Yeah. Será que quando saímos daqui vamos para casa com o coração cheio, sim, e com um arrepio na pele? Sim, é isso? Sim, é isso? Senhora. Ok. Sim, senhora. Senhor Jorge Bound, olha, obrigada. Ei. E continua-se-me nas festas, sim, porque a gente precisa de todos. Um dia, um ano desse, eu já tive boas e vou ter boas outra vez. Yes. Não me dando os cavalos, mas eu vou ter boas outra vez. Yes. E Nosso Senhor... Ele é que manda. Yes, muito ele obrigado. Sempre aprende. Obrigado. Obrigado, Evo. Sim, obrigado, senhora. Evo. So, o bolo de leite já terminou. As pessoas... o que eu acho bonito é que há tudo. Ao princípio, ao meio, que é o bolo de leite. Ao fim, que é nós estamos aqui e esta gente... Está a trabalhar. Trabalhou
tanto para chegar aqui. Chegam aqui, trabalham tanto para ter tudo em ordem. Depois agora estão a trabalhar para guardar os animais. É muito trabalho. E é o que a gente leva daqui, é satisfação. Well, bom dia, Nuno! Good morning, Nuno! Aqui o senhor António Campos, Nuno de Matos. Isto é sempre a trabalhar. É trabalhar para chegar aqui, não é? E agora a trabalhar para ir para casa. E agora a trabalhar para guardar para ir para casa. Oh, meu Deus! Era o que eu estava a dizer. Só o bolo de leite não é o bolo de leite no caminho onde toda a gente só está sentadinha a ver e a apreciar. É o quanto trabalho para chegar aqui. Yeah, o trabalho aqui para os tirar dos trucks, está nos carrinhos. Ah, e agora o trabalhão que dá para os levar para trás e para os botar para trás outra vez no filme. Yeah, precisa gostar muito. Yes, yes. Olha, eu ouvi dizer que aqui teve muito bom também, e em Rio Mar também. Tinha 20 tal carros. Graças a Deus que toda a gente tirou o seu tempo para vir alegrar as nossas festas. E esta festa aqui do Senhor Santo Cristo merece. O Senhor Santo Cristo merece. Vai ser uma festa muito boa. Yes. Um dia muito bom. Yes. Olha, obrigado, Senhor António. Okay, obrigado, Senhor. E só estão a ver aqui. Olha, o Senhor António Moraes também já vem com os seus boizinhos para trás. Estão a ver, já vão botar tudo para trás. E só estão a ver por aí abaixo o que tem de carros por aí abaixo. So yes, estavam a dizer que tinha 20 tal carros e não estão a mentir, porque tem muito carro aqui. Nós vemos os trocos todos por aí abaixo. Ah. Aqui o senhor António Moraes, do Modesto. Aqui a trabalhar. Boa tarde! Está bem, obrigada! Estão a ver aqui os carrinhos, estão a ver as crianças, estão a ver o quanto bonito é que. Hello! O quanto estas crianças gostam disso e acabam por tomar amor. Estão a ver aqui os pequeninos. Estão a ver aqui. Oh my goodness, he's so cute! E eles não têm medo dos animais. Estão a ver que eles não têm medo dos animais. Lição. Que lindos! Todo mundo aqui a trabalhar, estão a ver? Todo mundo a trabalhar. Olha, estão aqui a trabalhar. Aqui o senhor José Teixeira. Está aqui, aqui o senhor está deixando. Aqui a guardar. Aqui já alguns já se vão embora. O senhor Manuel Silva já vai embora. Olá! Já vai embora. Aqui o senhor José Teixeira também já está a guardar tudo. Também estão a botá-los a descansar, porque também muitas das pessoas agora vão comer uma coisinha. Bom dia, senhor José Teixeira, como é que se está? Bom dia, a gente está com tudo. A trabalhar? Estou a dizer, está a trabalhar. Isto é trabalhar para trazer tudo para aqui? É para desporto. Yes!
Temos de trabalhar só para o desporto. Mas o que? Como é? O que dá gosto regala a vida? Yes. Something assim? É por gosto regala, regala a vida. É verdade. E temos aqui a ver se arrumamos os nossos carrinhos. Yes. Temos que ir acima. Yeah. Ao Trelope, e depois temos que regressar para trás. Que temos que levar a imagem se sempre triste. Oh, logo à noite. Yeah, às logo cinco, à noite. Às 5:30. Yeah. Às 5:30? Yeah. Yeah. Só temos de estar aqui para trás. Yeah. Só é um dia todo, totalmente preenchido a fazer algo, é que muita fé ao Senhor Santo Cristo. Yeah. Yes? Yeah. Só que o Senhor Santo Cristo tenha muita saúde à gente todos. A todos. Esta nossa comunidade que tanto faz para manter a nossa cultura e tradições. Yeah. As nossas tradições nunca esquecem. Yes. Yeah. E, se Deus quiser, não vamos ir agora arrumar as nossas coisas e regressamos para levar a imagem do Senhor Santo Cristo hoje. Só fala o sentimento de saber que vai levar a imagem do Senhor Santo Cristo daqui da capelinha para a igreja. O sentimento é muito grande. Yeah. Por causa que quando o Presidente me chamou a pedir-me que não tinha ninguém. Ah. Ele disse, olha, não tem ninguém que leve a imagem do Santo Cristo. Yeah. Tu podes ajudar? Disse, yes. Sim. E depois você podia falar com mais algumas pessoas. Até o meu filho vai levar e o outro meu irmão, o meu irmão. Yeah. E é um outro amigo. Yes. Entre os quatro. Yeah. Vamos levá-la hoje e amanhã. Uma benção que o Senhor Santo Cristo vai trazer à sua família. Yeah. E é um sentimento. Uhum. E sempre foi o Senhor Santo Cristo. Yes. Yes. Yeah. Yeah. So, e eu penso, o Senhor Santo Cristo precisava de ajuda, porque ele também me ajudou. Yes. Ajuda a gente todos. Yeah. E é uma benção poder fazê-lo. Yeah. Mesmo que puder fazer. E me procurarem e estou disposto a fazer. Yes. Obrigado, Senhor Zé Teixeira. Okay. Parece-me que a gente emociona sempre quando falamos dessas coisas. Obrigada. E até logo. Olha, aqui estão todo mundo still a trabalhar, a guardar as suas coisinhas, as suas bilhas de leite. Estão a ver? Tem aqui as suas bilhas de leite. E só isto é uma coisa de família também, dessas famílias que vêm para aqui e fazem muita coisa juntos, sabem? Oh, e todo mundo se ajuda, estão a ver? Olha, e parece que o tempo aqui está um bocadinho triste, não é? Porque este povo português, este povo açoriano, não faz tudo o possível pela sua fé, pela sua cultura. Isto ouvimos do Senhor José Teixeira, que vai carregar o andor do Senhor Santo Cristo para a igreja, com o seu filho, com o seu irmão. É isto que é o nosso povo. Sempre com muita emoção na alma, no coração. Sempre com uma lágrima, porque nos faz lembrar a nossa terra, a nossa fé no Divino Espírito Santo e também no Senhor Santo Cristo. Até já! Padre Corre, 550. 5 1/4 once, 5 1/4 twice, and I got it. 5 1/4 sold. Mr. Tony Nunes. Abra a porta, meu velho. Estavas a gostar de ver. Ela tem cedo, pobrezinha. E vocês fechem aquela porta ao meio e agora de nós para trás? Ok. Move it around, I want to see something. Do we have paperwork? Donated by Manuel e Maria Silva. Nós devemos ter presidente, não é? Não? Sure. Manuel e Maria Silva. Ok, não interessa. Já está aqui na festa, fica na festa. Do I get $1,000 for this one? Easily. $1,000 I got. $1,050. 1,075. 1,100. Yeah.
1150, 1175, 1175, 1175, 1175, 1175, 1200, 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
Ai, fuminha, anjo. Ai, fuminha.